Você sabia quais são os três poderes de gelo com os melhores efeitos sonoros dos animes? Em terceiro lugar, temos o Aokiji com seu Ice Age. Ice Age. Não congela apenas o mar, mas também tudo ao redor dele. Em segundo lugar, temos Todoroki, o cara de poucas ideias. Ele usa sua maior habilidade, o Ha! Daria. Enquanto o gelo explode pela arena. E em primeiro lugar, Rukia, a rainha do gelo e da neve com seu Haka no Toga. Hakka no Togame. Congelando tudo num raio de 120 quilômetros, até ela mesma. Um passo em falso. E ela vira saudade.